Ei, filho amado do Pai, Deus me mandou te entregar algo. Ei, ouça bem o que Deus mandou eu te dizer. Deus manda te dizer que aonde foi choro, vai ter alegria. Deus manda te dizer que hoje ele cessa todo o sofrimento da tua vida. Chega de chorar. Chega de sofrer. A partir de agora você vai sorrir. Você já chorou demais, você já sofreu demais. E agora você vai viver o melhor dessa vida. Deus diz assim que Deus vai colocar coisas boas na tua vida. Deus vai te ajudar, vai te fortalecer. Deus está secando toda a lágrima dos seus olhos e colocando ó, um sorriso no teu rosto. E a partir de agora você vai sorrir como você nunca sorriu antes. E você vai cantarolar por aí de tanta felicidade. Porque tão grande vai ser a felicidade que Deus vai colocar na tua vida. E se prepara, porque a felicidade, a partir de hoje, está te rondando. A partir de agora, a felicidade vai chegar. A felicidade vai, ó. Vai bater na tua porta, manda te dizer o Senhor. Ei, o Senhor manda te dizer: vou mudar várias coisas na tua vida, várias áreas. Tudo aquilo que eu preciso mudar, transformar, eu vou fazer. Manda dizer o Senhor para ti: fica tranquilo, filho, porque o teu Deus, Jeová, entrou nessa peleja para te dar a vitória. Ei, filho, sorria, porque você agora é uma pessoa feliz.